competindo agora. Bora! Lilica vai competir. Então você agora, vai você. Vai com... Essa baba aí nojenta, de jeito nenhum. Olha pra cá. Olha pra cá, ei! Ei! Agora o papai, Helena, agora vai ser o papai. O papai com Virgínia. Ó, o papai e Virgínia na corrida. Irmãos! Peraí. Ai, não acompanhou. Na mangueira, certo? Quem chegar aqui primeiro ganha. A linha sou eu. Bora, vai lá atrás. Não, vocês dois, bora que vocês dois são bons. Deus, filho, eu sou a linha de chegada. Eu sou a linha de chegada, bora. Peraí. Quem chegar de mim? Calma aí, você tem que estar do meu lado aqui. 1, 2, 3 e já! Os dois deixou cair, os dois. Quem deixou cair já era. Cadê o outro? Aqui, ó. Mano, Chico. Bora. Agora é de ti, agora. Peraí. Bora, quero ver. Dá licença aí. 1, 2, 3 e vai. Você treinou isso a vida inteira, velho? Não treinei isso, velho. Vem cá, a linha de chegada é aqui, bora. 1, 2, 3, vai! A campeã disso é Virgínia. Até os olhos saíram pra O limão você. perdeu o limão. Cadê o limão? Vem aí. O limão tá por aí. Rapaz, Virgínia, boa. Aqui, ó, limão. Achei um aqui, ó. Bora, Lilica, vamos aí. Agora é Michele, amigo. Não, eu sou o Michele. Bora, Michele, é você. Michele, você tem que ir. Michele. Você não quer ganhar de qualquer jeito. Bora, porque eu sei. Bora, Helena, e você? A Helena e o papai. Cadê a zorra do limão que caiu? Você achou o limão? Cadê o limão, hein? Tá na mão de Lilica. Cadê o limão de Helena? O meu caiu e foi pro esposo. Não tô vendo mais limão. Aqui, achei. Achou? Cadê o... Toma, Helena. Sua vez agora. Bora, vamos voltar. Vai lá, Lilica. Competir. 1, 2, 3 e já! Arrasou, Helena! A gente só perde isso, realmente. Eu já fui, mas eu perdi. Essa é a derrota dessa brincadeira. Bora, Lilica! Você e o papai agora. 2, 3 e vai! Ganhou! Lilica! Ganhou do papai. De novo, eu vou perder de novo. Vai dar a surra no papai de novo, vai! O papai é o perdedor! Bora!
Mentira, Pode. fazia festa lá pra carregar ovo. Ovo era pior ainda, ovo na colher. Se caísse o ovo já era. Aí, estoura ovo puro. Ó a música. Mamãe, Toma. não vamos mais Pode ir, Vamos, seu pai vai achar. Mas é porque olha como ela já Mas papai vai conseguir. Quem me filma a mim aqui agora? Que eu vou também dançar. Bora, Narciso! Arrasa aí, Narciso! Olha o forró de Narciso, galera! Viva São João! Vai lá com o vovô, galera! Ô, seu Volta Velha! Bora, véia! Vai dançar com seu velho! Bora, mãe! Vem a mãe, aqui! Dança aí na fogueira. Uhul!